Sejam bem-vindos, galera, ao segundo vídeo aqui do canal. Agora começando a nossa Master League com Monza. Antes de tudo, deixe um like aí para ajudar no nosso crescimento, né? É um canal novo que está começando aí. E desculpa o barulho de moto no fundo, não sei se está dando para ouvir. Mas deixa o like aí, deixa um comentário, né? No que a gente pode melhorar. E vamos lá. Vamos começar essa jornada com o Monza de Silvio Berlusconi, nosso investidor, que tem como objetivo principal levar o Monza ao topo da Itália, que esse vai ser o nosso objetivo aqui também. O Monza não joga uma Série B da Itália desde a temporada 2000-2001, e o Monza nunca jogou uma Série A Team na sua história. Então a gente veio aqui para mudar isso. O nosso Mr. JR, que já está aqui, ele disse: não somos lutadores de MMA, mas somos futebolista. JR é o novo técnico do Monza. Ele falou conosco depois da sua esperada primeira coletiva. É uma honra imensa ser tratado para fazer a diferença neste clube. Prometo que vou fazer o máximo para termos uma temporada memorável. Essas são as palavras de JR, o novo treinador do Monza. Então vamos lá, esse vídeo aqui vai ser mais para conhecer o elenco, né? Ver o que a gente pode, que jogadores que a gente vai precisar aqui, o que a gente pode trazer, o que a gente vai vender. Deixem também nos comentários aí do vídeo algumas indicações de jogadores assim que sejam realista para o Monza, né? Que tá com investimento agora do Berlusconi, né? Então acho que aí dá pra gente trazer montar um time bacana aí pra subir de divisão. Olhando o elenco, esses são nossos jogadores. Nosso goleiro de melhor over é o Di Gregorio,
vale 3 milhões de euros, seu valor de mercado. Tem 23 anos, tem um bom potencial de gregório. Depois temos o Lamana, com 31 anos, né? Já um goleiro bem experiente. É um over 71, um valor de mercado de 600 mil euros. Esses outros três aqui, dá pra ver que eu acho que são jogadores que subiram agora, talvez menos o Somariva. Tem over de 62 e tem um valor de mercado de 100 mil euros. Para defesa, a gente tem o Paleta, experiente Paleta. Jogou no Milan. Lembro dele no Milan, 34 anos, 1,90 de altura. Pode ser um dos pilares da nossa zaga, né? Paleta, gente. Experiente Paleta. Depois temos o Betela. Betela, acho que é assim se pronuncia, né? Zagueiro de 20 anos, muito bom o over deles, 71 para 20 anos, uma promessa do time. Vai ser bem aproveitado aqui. Depois temos o Skaglia com 28 anos, 1,91, 68 de over. Temos o Belusky, 31 anos também. Acho que esses dois aqui, acho que um deles vai ficar só. Tem o Pirola, que é uma jovem promessa, 18 anos. Acho que o Belusky eu vou botar para venda, pessoal. Não vou ficar com ele. Vou mandar ele vazar. Aí depois esses outros aqui são jovens, podem evoluir. Para lateral esquerda temos apenas o Carlos Augusto, que foi contratado recentemente do Corinthians, né? O Berlusconi pagou uma nota aí pelo Carlos Augusto. Então vamos atrás de um lateral esquerdo. Vamos ter que pesquisar um lateral esquerdo. Para lateral direita temos Donati. 30 anos, experiente, com over de 76. Muito bom o over dele. É um salário de 14 mil, talvez seja um dos salários mais altos do elenco. É, mas tem um over muito bom. Ele tem um valor de 800 mil euros de mercado, mas 76 para jogar uma segunda divisão. Vale muito a pena manter ele no elenco, pessoal. Depois temos o Sampirice, acho que é isso que pronuncia, né? 28 anos, 1,88 de altura. Um over de 68. E depois temos o Leporé, que tem 68 de over, mas tem 35 anos. Tem uma idade bem avançada, né? Eu vou botar à venda o Leporé. Não vou ficar com ele. E olha, eu vou tentar ir pro Donati. Mas dependendo do andar da carruagem, a gente tenta trazer um lateral direito. Até porque ali, o nosso investimento, né? Estamos com 250 mil euros de investimento. E 32 mil e 700 para verba de salário, né? O Berlusconi comprou jogadores e trouxe Balotelli, o Kevin Prince Boateng e o Carlos Augusto e já foi, né? Já foi a grana. E sobrou isso aí pra gente, pessoal. Indo aqui pro meio campo, temos o Fossati, que tem 28 anos, 69 de over. É o único volante que pelo jeito a gente tem no time, né? Porque depois já temos um segundo homem de meio campo aqui, que é o Barilla. Barilla, Barilla. 32 anos, canhoto, tem uns atributos muito bons, né? 76 de over, vale 1 milhão de mercado, 11 mil e 900 de salário, muito bom jogador. Nós temos o Fratesi, que tem 21 anos só e 73 de over, bom jogador pra manter no elenco. Depois temos o Barberis, 27 anos, 73 de over. Barberis, não sei não, hein? Qual o valor de mercado dele? Vamos ver aqui. Depois temos o Rigoni, 30 anos. É, entre Rigoni e Barberis. E tem um Armelino também, tem o Colpani. É desses quatro. 21 anos o Colpani tem, 67 de over. É. Vou pôr o Armelino para venda. E o Rigoni também. Sei que experiência conta numa segunda divisão, mas o Rigoni com esse over aí não dá pra manter ele, né, pessoal? Melhor fazer um caixa, aliviar a folha e ir atrás de outros atletas. Lombardi, 60 de over, 18 anos. Pode evoluir. Temos o Machin, que foi uma contratação do Silvio Berlusconi também. Veio do Parma. 24 anos, 73 de over. Vai ser o nosso match aí nessa segunda divisão.
bom jogador do Maquin, gostei dele. Temos para substituí-lo De Rico, 28 anos, 68 de over. De Rico, sei não, hein? Eu acho que você não vai vingar. Vou botar ele à venda e vou à busca de outro match para disputar a posição com o Maquin ali. No ataque temos, vamos lá, Marinho, 19 anos, 67 de over, atributos muito bom, olha só, 80 de velocidade, 83 de aceleração, parece ser bom. Olha a habilidade do jogador, ele tem toque duplo, corte de calcanhar, puxada de letra, finta de letra, muito bom jogador. Aqui dispensa palavras, né? Mario Balotelli, o matador, goleador italiano. 30 anos, 1,89, 85 de força no chute. O cara é um monstro, Super Mario. Vai ficar no elenco com a gente. Kevin Prince, Boateng. Eu tive pesquisando, pessoal, e pelo que eu vi aqui, o Boateng ele joga de, do, ele é o cabeça pensante do time do Monza na vida real. Ele joga como camisa 10 mesmo. E pelo jeito aqui também ele joga, ó. Ele tem match A, tá ali. Então talvez eu possa trazer mais um, ou então deixar ele e o Maquinha ali para disputar no meio-campo a posição de armador do time, né? Temos centralmente também temos o Marik, que foi um investimento do Silvio Berlusconi, veio do sub-23 da Juventus, 25 anos, 1,88, perna canhota, bom jogador. Ó, tem chute ascendente, controle de cavadinha, finalização acrobática, bom jogador, Marik, vai ficar no elenco. Jitka Gier, mais um jogador que chegou agora. 30 anos, 73 de over. Confesso que ele não me agradou muito não, mas vamos deixando ele aí. Vamos ver como é que ele vale 5 milhões, rapaziada. 5 milhões no salário de 9.100. Olha, uma verba assim pra gente agora faria muito bem pra gente tentar outras posições, né? Vamos botar ele na lista de transferência, saber o que a gente consegue receber de proposta por ele. Temos Finotto, esse vamos ver, 28 anos, 1,82, 69 de over. Mais um que vai ser para fazer caixa. Dani Mota, chegou agora, 22 anos, 68 de over. Esse sim vale a pena a gente manter no elenco, que pode evoluir. E por último temos o Gliozzi, 25 anos, 86, 66 de over. Acho que ele tá emprestado pro Cosenza. Ele tá emprestado. Vamos ver, é melhor emprestado aqui? Não, tá. Então esse é o nosso elenco, rapaziada. O elenco que vamos agregar mais alguns reforços, tentar trazer alguns reforços pontuais aí para tentar subir. Então, rapaziada, mexendo aqui no elenco e fazendo uma análise, eu acho que esse é mais ou menos o elenco que a gente pode. A formação quer dizer que a gente pode intitular como a formação titular do Monza no momento. E olhando aqui as posições, eu acho que a gente vai precisar de dois pontas, né? Eu gosto de jogar com dois pontas e um centroavante ali. Centroavante, eu acho que agora, né, é o momento de procurar, que a gente tem um Balotelli, tem um Marik. Né? E também tem aqui no que eu botei à venda o Jitka Gier. Nome meio complicado de pronunciar. Mas eu acho que centroavante não é um problema no momento. O Boateng, que também faz a função, vai jogar de nosso como nosso camisa 10. A dupla de volantes são Barbieri de primeiro e Barilla de segundo volante. A zaga é na linha defensiva é Carlos Augusto na lateral esquerda. Bitella, zagueiro pelo lado esquerdo, 20 anos, 1,85 de altura. Experiente Paleta, de 1,90 pelo lado direito. E Donati na lateral direito, que é um bom lateral, sendo desse de over, um dos melhores do time, né? E no gol de Gregório, que tem 23 anos, sendo de over, vai nos ajudar muito nessa segunda divisão. O que que eu acho, rapaziada? Eu acho que a gente vai precisar de mais um zagueiro, porque aqui no banco a gente não tem uns zagueiros. Tem um over mediano para segunda divisão e também não tem uma idade muito boa para evoluir, né? Talvez a gente possa buscar mais um zagueiro
jovem, um experiente para fazer uma dupla com o Paleta, porque a gente tem o Betella que é jovem, possa ir para o banco. Mais um volante, bom, a gente só tem o Fossati. Match, acho que a gente tem o Makin, né? Tem o De Rico também, mas eu também não gostei dele. Eu acho que ele pode ser negociado. Talvez a gente traga um empréstimo aí de um match, alguma coisa assim. Aqui, rapaziada, eu montei uma lista de jogadores que eu acho que são acessíveis pra gente no momento, né? Tem o Reis, goleiro experiente alemão, se eu não me engano, ele agarrou, ficou muito tempo no Bayern. 32 anos, 1,92, 77 de over. Tá no passe livre. Salário não aparece. Então pode ser que seja uma boa para disputar a posição com o Di Gregorio, porque os nossos outros goleiros são bem abaixo, né? Adicionei o Prodel, acho que é isso, da Udinese. Talvez um empréstimo, talvez a Udinese aceite. Ele vale 900 mil valor de mercado, tá dizendo ele barata, porém eu não tenho grana para isso. O dinheiro que a gente tem, o Berlusconi já gastou no, em contratações como do Makin, do Maric, né? Achei esse lateral esquerdo, Rubem Vinagre, 21 anos, 75, bem promissor. Uma extensão lateral esquerdo pode ser opção. Porém, eu quero buscar uma opção mais experiente. E vi esse Ziegler, também da Udinese. Não sei se vão aceitar um empréstimo, mas vou tentar porque eu gostei muito desse lateral. Talvez o Rubem Vinagre fique para uma próxima meio do ano, na próxima temporada. Eu achei esse lateral direito Palacios também. A gente não tá precisando, porém a intenção lateral direito titular, né? Pro banco os dois também são bem abaixo. Talvez um salário abaixo aí ele possa aceitar. Também vi o Valdifiori, volante experiente, 34 anos, está em final de contrato com o Pescara. Pode ser uma boa. Oriol Busquets, também volante. Passe livre, sem contrato, 21 anos, promissor. Pode ser uma bela aquisição também. E o Schär, experiente o Schär, 28 anos, mas já rodou bastante na Inglaterra. Baita jogador para jogar ali também e disputar uma posição com o Barilla. Woodburn, promessa para match. Tá sem clube também, País de Gales, 21 anos, centro de match. É uma bela opção. Mas esse aqui, confesso que eu me apaixonei. Maldini, filho do glorioso Maldini, zagueiro do Milan. Está também no Milan, 19 anos, 1,86. Puxada de letra, chute de longe. Tem a face escaneada. E eu vou nele, rapaziada. Empréstimo de um ano. Será que o Milan aceita? Vamos pagar aqui. Olha, eu vou pagar acho que a metade do que eu tenho de orçamento. Vai tentar trazer ele. 120 mil. Nossa primeira proposta enviada. Achei o Lei também, rapaziada. Tá em fim de contrato com o Espanhol. Seria uma baita investida, mas faria 35.500. O nosso lado esquerdo ali seria uma baita, hein? Não sei se ele. Deixa eu ver aqui onde vai iniciar a transferência. Uma 26 mil, rapaziada. Ele gostaria de vir para o nosso clube, já que pode ter um papel mais importante. Vamos oferecer aqui um 15 mil. Será que ele aceita esse desafio pelo. Será que ele confia no Silvio Berlusconi e aceita esse desafio? Foi a metade do nosso orçamento também salarial, rapaziada. Vamos lá, vamos dar um bônus de 3 anos pra ele. Vamos dar um bônus por atuação gordo. Um bônus por gol maior ainda. E um bônus por vitória mediana. Vou aumentar a revisão pra. Ah, daí ele não vai gostar. Vamos deixar em 10 milhões então. O Lei se vai agregar, hein, rapaziada. Eu adicionei aqui Sheik Diabaté. 32 anos, 75, 1,94. Porque eu sou fã desse cara. Já joguei outras carreiras com ele, né, no FIFA. E ele era fera demais. Eu achei ele agora aqui. Ele tem 1,94, rapaziada. Mas eu não vou fazer a aposta por ele. Eu vou esperar o desempenho do nosso centroavante. Vamos ver como é que o Balotelli vai sair. Como que o Maric vai sair também, que é o reserva imediato do Balotelli. E quem sabe aí pro meio da temporada ou na próxima temporada ele possa vir aceitar com a gente. E aqui eu vou tentar uma proposta para o Oriol Busquets.
né? Ele é novinho, tem um salário legal. Vamos aumentar um pouco, ele não vai querer, então vamos deixar assim. 3 anos de contrato, bônus de atuação, bônus por gol, bônus por vitória. Mas espero que ele venha. O Real Busquets pode agregar muito ao nosso elenco. E o outro que eu vou deixar empréstimo é do Ziggler. Vamos ver aqui. Quanto será que eu. Pá, mas daí passa o nosso orçamento, né? Aí não dá, rapaziada. Ziggler não vai dar. Vamos tentar o Prodi por um ano. Vamos ver quanto será que eles vão cobrar. Aí já tá dentro do nosso patamar. Vou pegar uma pastinha aqui e vamos esperar. Vamos avançar aqui no tempo para ver se a gente vai. Se a gente conseguiu aí, rapaziada. O Proglio, a Udinese pediu mais 46 mil para aceitar. O Oriol Busquets aceitou nossa proposta. O Maldini Milan pediu mais 16 mil. E o Lei aceitou, rapaziada. O Lei, 78. Nossa, vai agregar muito ele. Balotelli e Boateng vai ser um baita de um trio, hein, rapaziada. O Lei, o craque chinês. Vamos lá. Então, primeiro vamos. A gente tem mais algum salário? Tem o Maldini. Tá. Vamos ajudar com o Lei, rapaziada. Nosso ponto esquerda. O Lei. Vai ter um prejuízo no salário, mas aceitamos. Agora vamos aceitar com o Maldini. Maldini acertou com a gente. Vamos lá, dois reforços. E o Oriol Busquets. Muito bom, rapaziada. Estamos três baitas contratações aí que vão agregar muito ao nosso elenco. Prodi pediu mais 46 mil. Aí eu não tenho orçamento. Aí eu vou ter que esperar. Aí eu vou ter que esperar, porque senão vai quebrar. Sucedido, sucedido, sucedido. Nossa, vai dar tudo certo, rapaziada. Agora vamos esperar algumas propostas para chegar aí pelos nossos jogadores pra gente ir arrumando esse elenco, rapaziada. Mas, porra, trazer esses três jogadores aqui vão ficar, vai ser show de bola. Ah, eles não chegaram ainda, né? Eles vão ser apresentados depois e depois a gente bota eles aqui no elenco. Aí a apresentação do Lei. O cara chega com moral, hein? O Silvio Berlusconi ali disfarçado. Parecidinho até. Posa pra ele do lado dele da foto. Nossa, que baita contratação aí, rapaziada. Baita investimento pra segunda divisão pra gente subir aí rumo à Série A italiana. Aí o Lei, nosso japa. Acho que ele é japonês, né? Não, ele é chinês. Nosso China. China chega aí pra agregar o elenco do Monza. Não, espero vocês no dia do jogo. Show. Ações. Tá vendo nosso calendário aqui? Mensagens. Olha, negociações do Belusco, veio do Salernitana, Armelino, Millwall e Finotto de Yokohama Marinos. Bom. Olha, se Leporé também recebeu proposta. Di Gregorio, rapaziada, veio do Nacional. Donati, veio do Brecht. Donati é nosso lateral direito. Ó, oficial, o Lei chegou ao clube. Ele vai começar a treinar diretamente. Beleza. É, eu queria falar, rapaz, tá vendo nosso calendário aqui? Deixa eu ver a nossa estreia. A gente vai estrear contra o Citadella. Vai ser em casa. Último dia. Quem a gente pega na Copa da Itália? Vamos ver. Brete, Copa da Itália vai pegar o Sassuolo, rapaziada. Pedreirinha, time de Sassuolo é bom. Primeiro jogo fora, segundo em casa. Dá pra gente tentar beliscar uma vaga. Vamos ver aqui as negociações, como é que estão. Tá, vamos ver o quê? Que proposta a gente recebeu aqui. Di Gregorio do Nacional do Uruguai, rapaziada. Não, não vou vender dele. Gregorio, pode interromper. Belusque, zagueiro, 31 anos. Vamos vender pra aliviar a folha. Ganhamos 4 mil a mais na folha, rapaziada. Donati, do Brecha. 640 mil. Não, não vou vender ele. Bem que ele tem um salário bem alto, hein, rapaziada. Ele tem um lateral lá do, no banco, no, na, no passe livre. Acho que é Hurtado, né? Ele pode ser, seria uma boa aliviar a folha. A gente ia trazer um lateral melhor. Acho que eu vou aceitar, rapaziada. Vou aceitar, vou vender o Donati. 640 mil. Baita aliviada na folha. E o Leporé, 35 anos, também recebeu oferta. Vou aceitar. Que deu um alívio na folha, agregou um pouco no caixa. Temos 1 milhão agora de reais com a venda dos jogadores.
Oriol Busquets chegou. Vamos ver aqui. Armelino também recebeu proposta. Vamos ver de quem. Do Milwau. Também vamos vender. Mas, ah, nossa folha tá ficando boa, rapaziada. Nossa folha do orçamento de salário. Mais alguém, mais alguém. O Finotto também que eu queria vender. Do Yokohama Marinos. Vai agregar mais 4.800 na folha. Dá pra gente estar com o zagueirão lá. Tá bom, temos 2 milhões agora em 79 com 39 mil de orçamento de salário. Vamos ver aqui quem jogador foi observado. Savinho, sincero rapaziada, eu não curto muito isso aqui não. Eu vou desligar. Eu não curto essa parte de observação, prefiro pesquisar eu mesmo. Então vamos lá, vou acertar com esse zagueirão aqui. Salário paga pelo Udinese, chegou mais um. Agora vamos lá, vamos caçar o goleiro. Ai, já acertou com o Nice, rapaziada. Não deu tempo. Os caras foram ligeiros, hein. O Vaguinha tá aqui. Palácios, não, Hurtado. Palácios. Nossa, ele parece ser bom, hein, rapaziada. 27 anos. Vamos fazer uma aposta pro Palácio. Ele ganha 11. Vamos oferecer 10. Tá, decisão. Vamos botar um pouquinho alta, né. Vamos lá, bônus vitória. Bônus, só pegou aí. Vem Hurtado, vem Palácio. Vocês meio cortado, rapaziada. Já tá no nosso time. Tem o Sherry agora, Maldini, o Lady Abaté. Eu quero o Pod Fury, acho que pode agregar muito, rapaziada. Mas ele seja experiente. Mas 74 já tem uma coisa, parece ser muito lento. Acho que não seria uma boa. O Will Sherry, rapaziada, tá sem clube. Canhoto. Não sei se seria uma. Woodburn está sem clube também, mas já trouxe o Maldini, não vai ser uma boa trazer o Woodburn agora. O Sherry vai fazer uma aposta por ele. Vamos ver aqui quando ele ganha 17 mil. Vou oferecer 12. Treino de contrato, taxa de rescisão vai ser um pouquinho altinha. Vamos lá, vou botar a rescisão dele de 9 milhões. Bônus por ação, bônus por gol e bônus por vitória. Aí, rapaziada, o Palácio aceitou vir. É, só precisa assinar a papelada. O Wilshere aceitou. O Watsu tem novidades. O clube quer 1 milhão e 900. Pá, o Watsu nessa ponta direita ia ser muito bom. Só que a gente não tem verba pra trazer o Watsu, rapaziada. Porque eles querem 1.981. Aí complica. O Lens aceitaram a nossa proposta de 900 mil. Né? Vamos fechar com o Lens. Não chegou, não posso nenhuma saída. Tá, vamos lá negociar com esses jogadores. Pum, outros times. Vamos lá. Será que eu espero o Watsu, rapaziada? O Watsu, nossa, seria muito bom. Eu vou dar uma contra-oferta, rapaziada. Eu vou renegociar aqui com o Newcastle. Eu vou dizer que eu pago... vou tentar 1.500. Esperar a resposta deles. O Wilkshire, eu vou aceitar com ele. Nossa, vai agregar muito, hein. Tá ficando um time legal, rapaziada. Vamos aceitar, o Prodigy aceitou. Vamos acertar com o Palácio para nossa lateral direita. Vamos ver como é que tá ficando nosso time. Tem, o Lens tá acertado ali. Eu vou só esperar pelo Atsu agora. Ver como que tá ficando o time. Aqui, o Sampris vai dar vaga. Ah, não chegou ainda, né. Tá, vamos arrumar o time aqui. Vamos botar o Ravarelli pra lá. O Lei, Oriol Busquets. Rude. Derrico, lugar para o Maldini. Vamos lá, vamos jogar o Lei pra ponte que é no lugar do Marinho. O Marinho fica com uma opção no banco. Vou montar uma dupla de zaga experiente, rapaziada. Prod e Paleta. Depois chegando no Palácio ali, já vai para o lugar do Fossati. Por enquanto o time é esse, o Lei, Dani Mota aqui, Boateng, Barilla. Eu vou deixar dar uma chance pro Barberis aqui. Qualquer coisa a gente tem o Uriol Busquets, temos o Maldini no banco, temos o Marquinhos, temos o Rigoni e o Fratesi. Já vem ali o Kcher pra ajudar. E temos então a tela cheia, rapaziada, temos só o Carlos Augusto. Vamos lá fazer isso agora. Vamos tentar aqui o Zeglar por empréstimo mais uma vez. O bom seria que a gente conseguisse a venda de alguém, né, rapaziada? Vamos tentar aqui, vamos dar um 358 mil. Esperar a resposta final.
Já vou ver aqui com você já, porque daqui a pouco tem a próxima partida, que vai ser no próximo episódio. Então eu já vou botar aqui para rodar aqui junto com vocês. Tem a nossa convocação. Vamos ver se tem alguma resposta aí. Ó, o Wilkshire é apresentado. Conhecendo aí o centro de treinamento do clube. Show de bola. Vai ser muito importante ele no nosso clube. Estamos reforçando a linha, rapaziada. Vamos com tudo pra entrar pra disputar o título. A gente concordou lá que era o objetivo principal o acesso, mas a gente vai entrar pra disputar o título. Por isso que a gente tá indo atrás dessas contratações assim com nome, pra ajudar a gente a conquistar esse tão sonhado acesso e, consequentemente, o título. Vamos pular. Vamos ver aqui, rapaziada. Convocados, convocar aviso de chegada. Tá, então aviso de chegada, a gente vai mexer aqui no time rapidão. Vamos. Opa, fui errado. É plano de jogo. Vamos colocar o Palacios pra cá. E o Kxer vai pro banco no lugar do Copani. Tá ficando um time legal, rapaziada. Tá ficando um time interessante. Vai faltar só um ponta direita mesmo. Não sei se a gente vai ser o Atsu ou se vai ser o Lens. Mas tá ficando um time bem interessante, rapaziada. Vamos agora avançar aqui pra ver se a gente. Abertura da Liga, capítulo 1. Seu primeiro ano como técnico do time está pra começar. Você acha que esse cara, o novato Leite, para a primeira partida? Eu ainda não decidi. Aquele Miguel na empresa, né, rapaziada? O Lê vai ser titular, não tenha dúvida disso. Vamos pular aqui. Já respondemos. Vamos ver se tem alguma novidade nas contratações. Atsu. O Atsu recusou nossa oferta e, portanto, não vamos consegui-lo contratá-lo. E o Zeguilar, tem novidade na negociação com o Zeguilar. O acordo que chegamos era bem o que queríamos, mas pelo menos fechamos. Período de 7.900 a mais. Então vamos fechar o negócio, rapaziada. Vamos fechar com o Ziguelar por empréstimo, para reforçar nossa lateral esquerda. E vamos fechar com o Lens. É um cara rápido também. 900 mil de. Ficamos ainda com caixa, rapaziada. Então, se a gente fizer alguma venda, a gente ainda termina com caixa legal. E fechamos o time para a temporada, rapaziada. É isso. Não esqueça de deixar o like. Deixe seu comentário também para ajudar a gente aí a desenvolver cada vez um canal melhor. Deixe seu like, compartilhe com os amigos, divulgue o canal que vai ajudar bastante aí, rapaziada. Se inscreva no canal também, não esquecendo, para ajudar no crescimento. E vamos ficando por aqui. Até o próximo capítulo, estreia contra Cittadella em casa, às 19 horas, horário da Itália, né? Monza, não sei se Monza é uma cidade da Itália. Mas se vemos no próximo episódio. A estreia na série B, BKT. Vamos, Monza! Fui!